Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, estava editando um vídeo e vi que eu perdi a introdução. Na hora que eu estava gravando, meu celular parou, sabe, com memória cheia. Fui apagar algumas coisas e acabei pagando também a introdução do vídeo. Por isso que vocês vão me ver com outra roupa. Mas, assim, gente, gravei um vídeo pra vocês com muita motivação, um vídeo que eu sei que vocês gostam. Fiz uma faxina pesada lá na minha lavanderia, mudei também as coisas de lugar. Confesso pra vocês, gente, gostei bastante da mudança, sabe? Fiz uma nova organização ali, eu espero muito que vocês gostem também. Depois vocês deixam aqui nos comentários o que, que vocês acharam. E é isso, gente, sejam então todos bem-vindos e bora pra mais um vídeo. Meus amores, não se assustem, gente, com a bagunça, porque como eu falei pra vocês, aqui realmente a bagunça vem parar tudo aqui. Olha o meu tanque. Tô com algumas roupinhas aqui que eu preciso lavar na mão, sabe? Então, eu já vou aproveitar, vou lavar. Gente, vocês lembram o último vídeo que eu finalizei toda feliz, né? Falando que tinha trocado a mangueira, que é essa mangueira aqui. Ele trocou, que tava vazando. Porém, eu fui usar ela ontem. Ontem mesmo, sabe? Ontem à tarde, tinha umas coisinhas que precisava lavar na máquina. Eu falei, ah, eu vou usar ela. Ai, gente do céu, hoje eu tô numa tristeza, num estresse com essa máquina. Ou vontade de colocar nas costas e jogar lá fora. Mas, né, não tem como. Pagamos pelo conserto, então assim, vamos tentar ver se consegue consertar. Gente, agora ela não quer mais enxaguar. Acabou, sabe? Ela lava na parte da lavagem, tudo bonitinho. Quando chega na parte de enxágue, ela não pega. Agora ela não quer pegar de jeito nenhum, sabe? Já até tirei da tomada ali. Porque agora sim, eu tava levando ela no tranco. Ela parava, dava um tempo, ligava ela de novo, ela voltava a funcionar. Mas agora não, agora a bichinha parou de vez. Ela tá querendo aposentar e não tem jeito. Mas é isso, mandei mensagem pro moço esperando ele me responder. E deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui em cima, gente, tá com muito, muito pó. Confesso que, olha, já tem dias que já era pra mim ter limpado. Olha essa situação aqui. Meu Deus do céu. Olha, gente. Mas sabe quando você vai jogando pro outro dia? Ai, amanhã eu faço. E então, esse amanhã é hoje que chegou, né? E vou limpar tudo ali. Tem bastante produtos meus que tá acabando. Então, antes de ir no mercado, eu quero dar uma limpada, sabe? Ver certinho o que tem, o que não tem, pra depois não precisar comprar o que já tem em casa. Mas tá muita bagunça. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu quero mudar, gente. É aquele armarinho. Reparem, não. Olha, tem a sujeirinha ali. O cão de Belinha tá dormindo aqui, né? Então, eles fazem muita bagunça. Belinha, olha eles latindo. Então, eu tô colocando essas bacias aqui porque o Cody comeu, né? Assim que eu trouxe esse armarinho, lembra que ficava no meu quarto? O Cody comeu, depois eu mostro pra vocês. Então, eu quero tirar ele dali porque toda vez que eu lavo, gente, a água que fica ali na porta vem escorrendo, vem tudo pra baixo do meu armário. Então, eu estou com medo, sabe, de estragar. Então, eu estou pensando em colocar eles aqui, gente. Eu não sei se vai ficar legal, não. Mas, enfim, vou mostrando pra vocês, tá? Hoje tem muitas coisinhas pra gente fazer. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Netflix, marathon, KG saxophone. We'll order in a bus.
put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. To wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Gente, estou colocando os produtos que tá mais cheio aqui na parte de baixo. Esses daqui, que nem esse, já tem. Esse só tem um restinho, olha. Porém, eu tenho um sachêzinho ali dentro do armário. Então, eu não jogo essa embalagem fora, porque depois eu abro e coloco ali dentro. Esse meu sif, olha, só tem um pouquinho. Esses três estão cheios, então coloquei aqui. Aí, esse eu vou deixar até aqui na frente, porque a hora que eu for limpar o chão, eu já vou aproveitar e já vou usar ele. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Pra vocês como que ficou essa parte. Gente, eu gosto de ter os meus produtinhos assim, em caixinhas organizadoras, porque fica mais em vista pra mim saber o que eu tenho. Ali naquela parte de cima, olha, tem os desinfetantes, como vocês podem ver, já tem uns vidrinhos ali acabando, só tem um cheinho mesmo, porque os outros já estão tudo em uso. Como eu sempre falo pra vocês, não gosto de limpar a casa, qualquer coisa, com o mesmo desinfetante sempre, sabe? Eu gosto de ter outros cheirinhos pra poder diferenciar, sabe? Toda vez que limpa a casa, tem um cheirinho diferente e gostoso. Então, ali eu coloquei os desinfetantes que eu falei pra vocês. Ali tem aquelas misturinhas que eu gosto de fazer, que é essa parte aqui. E também tem os potinhos de ilustramóveis. Tem uns que eu já coloquei até de ponta cabeça, porque também está acabando. Aqui, gente, tem meus multiuso e o detergente. O detergente também só tem dois, o multiuso eu não preciso comprar, porque tem bastante. E aqui eu mostrei pra vocês, né? Tem algumas coisinhas, como eu já tenho o sachê guardado, então também não vou precisar comprar. Enfim, gente, não preciso comprar muitos produtos de limpeza, graças a Deus. Vou usando esses que eu tenho. Ali fica a parte de lavar roupas, tem sabão em pó. Aqui
Tenho os desinfetantes. Eu tenho desinfetante, não. O sabão líquido da Ariel. Eu tenho um sachêzinho ali na mesa que eu preciso trazer pra colocar pra cá. O meu Down está cheio. Ali atrás tem um sachêzinho de Comfort amaciante. Então, assim, vai dar pra durar também mais uns dias. E essa parte ficou toda limpinha, gente. Graças a Deus. Tinha bastante poeira. Eu gosto muito, gente, de comprar, assim, sachêzinho, que sai bem mais em conta, né? Quando não tem o sachêzinho, esse outro também sai um pouquinho mais em conta, porque não tem aquela parte que borrifa. Mas aí eu uso a outra embalagem que eu mostrei pra vocês que eu tenho. Esse é do banheiro, que eu sempre, toda vez que eu vou lavar o banheiro, eu mostro pra vocês, né? Esses dias eu testei o da Aveja, que também achei muito bom. Deixa bem limpinho. Aí eu tenho esses dois de banheiro. Gente do céu, não gosto de ficar sem, porque ele facilita tanto na hora de lavar o banheiro, aquela sujeirinha que gruda, sabe? Que dá trabalho pra tirar. É só borrifar, deixa ali uns 10, 15 minutinhos de molho. Depois, gente, só dá uma esfregadinha. Não precisa ficar se matando, sabe? Pra esfregar e tirar a sujeira, não. Com esse produto sai muito mais fácil. Tem o Ariel aqui, como eu falei pra vocês. Olha, eu comprei dois sachêzinhos que eu mostrei esses dias no vídeo. Que estava em oferta, né? R$7,90 lá no Açaí. Me arrependi até de não ter comprado mais, viu, gente? Porque aqui, toda vez que eu vou lá, ele tá 11, pouquinho. Mas tá bom, né? Aquele meu vidro ali, ele já está acabando, olha, já tá no finzinho. Aí depois eu só coloco naquela embalagem. Aí tenho também esse veja de cozinha. Que é aquele meu refil que eu mostrei, que eu guardei ali, também já tá no finalzinho. Mas aí depois é só colocar, por isso que eu não preciso comprar, né? Graças a Deus. Mas fica uma dica, gente. Guarda a embalagem, compra em sachêzinho assim, que sai bem mais barato. Esse armário ali, o que vocês acharam? Estou gostando. Deixa eu mostrar pra vocês onde o Cody comeu. Por isso que eu encho de bacia. Olha aqui, gente, o que ele fez? Ele comeu toda a porta. Aquela ali não, essa ele comeu. E ali também. Ai, meu Deus, eu estava até pensando, sabe? Não sei se eu pego uma massinha de gesso, passo pelo menos naquele cantinho, coloco papel contact, sabe? Só pra poder tampar. Não sei, mas por enquanto tá assim, né? Comido. Então, agora eu vou limpar, porque tá bem, bem sujo. Olha aqui, gente, a situação disso. Estou aqui pensando, eu acho que vou tirar esse armário daqui. Então, eu acho que vou tirar esse armarinho daqui e eu vou dar um jeito de colocar pra cá também. Não sei se eu coloco aqui. E aqui nesse cantinho, eu acho que eu vou deixar pra mim colocar os meus baldes, sabe? Balde, bacia, meus mop. Acho que vou deixar nesse cantinho. Pelo menos assim, quando entra na lavanderia, não vê de cara, né, a baguncinha. A gente esconde, meninas. A gente esconde as baguncinhas. I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. You don't, it's not that long.
Agora sim, meninas, bem limpinho. Gente, eu passei o primeiro pano com esse produtinho aqui. Eu amo esse produto. Limpa super bem. Principalmente o armarinho, assim, quando tá bem sujo, que nem tava o meu. Mas, meninas, agora ficou limpinho. Olha, gente, bem limpinho. Passei o primeiro pano com aquele produto pra tirar todo o excesso da sujeira. Aí lavei o paninho, depois eu passei de novo com o produto também em tudo. E olha, agora sim, gente, armário limpo, limpíssimo. Esses negocinhos assim que vocês estão vendo, é lascadinho mesmo, então ele não sai, né? Não tem jeito. What happened? Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.
been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You had opened up. Meus amores, parei a lavanderia pra buscar o David, agora vou parar de novo, só falta o chão, graças a Deus. Vou lá buscar a Camila, falei pro David, aproveita, descansa um pouquinho, porque depois a gente vai pegar na área, porque a casa, gente, tá toda limpinha, sabe? Então falei pra ele, vamos limpar essa área, que amanhã é feriado, aí fica pra lá e pra cá, suja tudo aqui dentro. Então vamos deixar tudo limpinho hoje. Oi? É a Camila que vai ajudar. Eu, você e a Camila, nós três terminamos rapidinho. Fala oi aqui pro pessoal. Oi. A folga dele. Ai, como eu queria estar nessa vida gostosa, viu? Como eu queria. Vou ver, gente, se mais tarde eu faço um bolinho pra gente, né? Porque merecemos. Prontinho, gente, esfreguei aquelas camisetas, olha, era tudo preto que eu coloquei de molho. Torci bem. Essas roupas aqui eu lavo na mão mesmo, porque são mais delicadas. Lavei meu tapete ontem, olha que branquinho, gente. Eu acho que ele deve estar até seco. Parece mesmo que tá seco. Depois eu vou recolher, dobrar ele bem bonitinho, guardar. E ficou limpo, bem limpinho. Gente, aquele restinho do sifo eu já usei. Agora eu vou passar o sifo aqui no chão, porque eu acho que ele limpa bem. Além de estar os armários, vocês viram, né, que eu varri, passei um paninho. Então agora, gente, eu lavo só essa parte aqui mesmo. Oh,
passar pano, vou usar esse desinfetante aqui da Cif. Gente, esse desinfetante tem um cheiro tão bom. Olha, só tem um restinho. Pena. Já acabou, meninas. Mas ele é muito, muito gostoso, viu? É, pra quem não usou ainda, eu super indico pra vocês. Compre pra vocês experimentar. Eu paguei super baratinho lá no Açaí. A lavanderia ficou assim, gente do céu, amei, amei demais. É a minha mudancinha, olha como ficou muito, muito bom, bem espaçoso nessa parte. Como eu falei pra vocês, quando eu jogo água aqui nessa partinha aqui, escorre, sabe, pra cá. Então, está vindo pra baixo daquele armário, fiquei com medo de estragar, mas eu achei que ficou muito, muito bom essa organização. Queria muito colocar esse armário ali, mas, gente, não dá, né, por causa da máquina. E assim, aproveitei esse cantinho para colocar os meus mop. Eu tenho que colocar eles num canto assim, porque o Cody, ele tá naquela fase, né, gente, de morder tudo. Então, se eu bobear, deixar mais fácil, ele morde. E essa parte daqui, ó, tudo limpinho. Ali, então, eu deixei minhas bacias. Aqui tem um tapete. É aquele tapete peludinho, molinho, sabe? Gente, eu lavo na máquina mesmo, ele é pequenininho, que tava lá no quarto do David, porém, precisa lavar, vai ficar ali, né? Não tem como lavar agora. E ali, eu vou deixar os dois baldes, que são produto de limpeza da piscina. Como o marido tá sempre usando, eles ficam aqui na lavanderia também. Resolvi dessa vez colocar uma cortininha. E olha o tamanho dessa cortina. Gente, comprei lá na van, confesso pra vocês. Quando eu comprei, comprei errado. Mas eu gostei muito, meus amores. Quando eu coloquei, achei que ficou tão bonitinho, sabe, no vitrô. Então, fiquei com ela mesmo. Nem fui trocar. É, dei uma limpadinha no vidro, né? Como vocês viram, limpei o vitrô. Limpei essa parte do armário, lavei aqui o tanque, limpei por fora, dei uma limpada também na máquina. Toda vez que eu faço faxina aqui na lavanderia, eu gosto muito de jogar água sanitária, sabe? Fazer aquela lavagem sem roupa nenhuma, dar uma esterilizada nessa máquina. Porém, não teve como, vocês já sabem, mas ela também já está toda limpinha. E confesso que estou tão feliz de ver minha lavanderia desse jeito. Dei uma limpada também ali, que dá muita telha de aranha. Mas passei a vassourinha e ficou tudo limpinho. Conta pra mim, gente, o que vocês acharam dessa organização? I watch you as you dry. Do you know I'm looking? Esse armarinho eu quero depois a gente deixar sem nada. Sabe? Deixar ele livre. É esse baldinho aqui de prendedores. Então, eu vou colocar aqui em cima. Porque eu tô sempre usando. Deixa ele mais fácil. Agora, aquele vidrão de amaciante, confesso pra vocês que eu acho que eu nem vou comprar mais, gente. De vidrão, assim, de 5 litros. Aqui nessa parte desse armário, tem uma prateleira que ela é bem alta. Porém, só cabe aquele de 2 litros. Esse de 5 não cabe, gente. Então, por enquanto, ele vai ficar ali. Mas só tá só tem um restinho. Tá acabando. Ele é amaciante que eu uso nos meus tapetes. Então, eu vou deixar ele ali, depois que ele terminar. Aí, quando eu for comprar de novo, eu vou comprar de 2 litros, porque aí dá pra mim guardar tudo ali dentro, né? Deixar escondidinho. Mas essa parte fica assim mesmo, com meus produtos. E, ai, gente, pra mim tá bom. É que nem eu falei pra vocês, fica bem mais fácil pra mim poder saber o que tem, o que não tem. E tá ótimo. Pra mim tá ótimo. Apesar que assim, né, gente, é lavanderia. Então, com certeza, você entrando em uma lavanderia vai ter produtos. Claro que tem pessoas que preferem, né, guardar tudo, deixar tudo bonitinho. Mas confesso que assim, dessa forma, não me incomoda. É, estando assim, limpinho, organizado, pra mim, gente, tá ótimo. Vou aproveitar que as crianças já estão limpando a área aqui fora. Vou fazer, então, o nosso bolinho. Gente, essa massa aqui, eu comprei esses dias, mostrei pra vocês. Dessa marca, eu só usei do sabor chocolate, que eu gostei bastante. Porque a massa, ela é bem escurinha. Então, hoje, vou experimentar de cenoura pra ver se também é bom. Já separei aqui os ingredientes que pede. É 120 ml de leite, 3 ovos e 3 colheres de manteiga ou margarina. Então, vou bater, gente, tudo no liquidificador mesmo, que é bem mais rapidinho, né? E fazer depois, gente, um cafezinho bem gostoso. I've been feeling so small. Why
faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Nothing holding me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Don't feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh, ooh, ooh. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. Bom, meus amores, vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Quero muito agradecer a presença, o carinho de vocês. Muito obrigada por estarem aqui. E esse bolo, gente, é muito gostoso. Ele fica bem macio. Eu não mostrei pra vocês fazendo a cobertura, mas eu já mostrei uma vez aqui no canal. Eu usei uma caixinha de creme de leite, 4 colheres de achocolatado, eu usei o Nescau, 4 colheres de açúcar e 1/2 colher de manteiga. Aí você vai dando uma mexidinha ali, até dar uma engrossada, e assim, ele fica bem cremoso, bem gostoso mesmo. Gente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!